Fala aí. Hoje eu sequestrei o Hades. Eu é que vou assumir essa bagaça desse canal. Hackeei o PC e farei umas invasões míticas no Dark Souls. Então deixa o seu like e vamos nessa. Sem paciência para AFK. Já chegou tomando na coluna. Hora de colocar um presentinho para nosso amiguinho. Espero que ele goste. Agora vamos usar nossa antiga técnica milenar, Troll no Jutsu. Aí vem ele, todo pomposo, achando que vai se dar bem. Droga. Personne n'échappe à mon regard. Para de correr e vem pro pau. O próximo é você de chapeuzinho. Para de correr e vem pro pau.
Sobe aqui que eu tenho presentes. Você é muito desobediente. Compartilhe e se inscreva no canal. Até a próxima.